Olha aqui só. Aqui é açude, certo? As calçadas das pessoas tudo inundada, viu? Não adiantou de nada aqui esse bueiro que fizeram. Aí, doutor Gustavo. Olha só. Olha aí. Olha aí como é que tá. Aqui é as calçadas, ó. As pessoas tudo tirando água. Pera. Olha só. Ali é o bueiro, que não dá para identificar onde é que tá o bueiro, ó. Ali. Tá vendo, doutor Gustavo? Que o senhor vem olhar essa situação aqui, olha. Olha só. As casas tudo inundadas com água aqui na João Celso Filho.